Olá, bem-vindo, bem-vinda. Eu sou o Rogério. Vou nesse vídeo aqui falar mais uma vez do concurso público de professores do Estado de São Paulo, concurso público de professores e também em relação à contratação de professores, categoria O do Estado de São Paulo, que são os dois assuntos do momento. Muita gente está falando, muitos professores estão falando, então eu vou falar também mais uma opinião a respeito do assunto e a gente traz as informações, tudo isso que a gente vem falando, vem da PELESP, a PELESP que lançou o jornal deles lá, que está falando sobre esses assuntos que eu vou comentar aqui no vídeo. Eu quero saber a sua opinião sobre o seguinte, o que você acha desse concurso público de professores do Estado de São Paulo fazer nomeações só em 2025? O que você pensa a respeito disso? E eu quero deixar um recado aqui para os haters que não leem o edital, e depois falam que eu que não estou lendo, que eles falaram, ah, mas não tem nenhum lugar do edital que fala de contratação temporária. Opa, tem sim, você que não leu o edital. Está lá no capítulo 1, das disposições preliminares, lá no 12, no item 12, diz o seguinte, no presente certame haverá classificação geral de todos os candidatos inscritos e habilitados para efeito de contratação temporária em caso de eventual necessidade a ser realizada nos termos da Lei Complementar 1093, de 16 de julho de 2009. Então, são os famosos categoria O. E digo mais, está rolando uma planilha pelos grupos aí, depois vou averiguar se isso é real ou não. A gente não pode afirmar nada, porque não saiu resolução por parte do governo, mas que parece que é a própria Vunesp que vai fazer esta seleção de categoria O. Eles que vão disponibilizar o sistema, você vai ter que entrar na Vunesp para poder fazer a indicação, né, a manifestação de interesse. Parece, pelo menos pelo o que consta nesse documento, que a própria banca organizadora Vunesp que vai assumir essa parte aí do categoria O. Eu achei assim uma coisa impressionante, mas faz muito sentido porque no edital do concurso fala em contratação temporária, e quando você vê contratação temporária em qualquer documento, são as categorias O do Estado de São Paulo, tá? Então tá. O que mais? Jornal da PELESP diz o seguinte, foi o jornal do dia 7 de dezembro, recente. O secretário executivo também reafirmou que será feita uma chamada muito reduzida de concursados no início de 2024. Tipo, muito reduzida quanto? Talvez 500, 600, não tem esse número, mas não deve ser 1.000, não chega nem 1.000, pelo que eu penso aqui. Apenas para validar o concurso. É estranho isso, né? Fazer uma chamada pequena para validar o concurso. É engraçado. E que a convocação dos 15 mil, aí, completando 15 mil, classificados, será no segundo semestre de 2024 para ingresso no primeiro semestre de 2025. Então a nomeação mesmo é 2025. Efetivação em 2025. Para a maioria aí, para 14 mil, vamos dizer que 1.000 vão entrar antes, 14 mil vão só em 2025 assumir, isso que a PELESP afirma, que teve esta resposta em reunião com a SEDUC. Agora, isso de nomeação, isso não sai em resolução não, tá? Ah, vou esperar o governo, não, isso aí, nomeação não sai em resolução, vamos nomear tal dia, não é assim que funciona. A única coisa que acontece, que eu sei que acontece quando vai ter nomeação, é ter autorização. O governador lança um despacho, se eu não me engano, ele lança uma informação dizendo assim, estão autorizadas, por exemplo, 1.000 nomeações de professores de ensino fundamental e médio. Entende? Isso aí sai. Agora, uma outra coisa dizendo quando vai nomear, isso aí esquece, não acontece. Então, se for isso mesmo que eles estão falando, sai uma autorização para nomear um pouquinho, né, e depois sai uma autorização para nomear um monte, e aí a gente vai ter certeza que, a depender do tempo que for lançado isso, que realmente é para nomear só em 2025. Já não é a primeira vez que eu falo isso, já tem um tempo que eu estou falando que rola esse comentário de que no ano que vem não tem nomeações.
E aí continua no jornal. A SEDUC realizará concurso de remoção para o quadro do magistério em julho de 2024. Aqui, a Secretaria de Educação, houve uma promessa de que ia ter remoção esse ano, não teve. Então já está errado. Tipo, falaram que ia ter esse ano, não teve. Então só em 2024, antes da convocação dos concursados para os cargos de professor de ensino fundamental e médio. Então assim, gente, para eles fazer uma chamada de concurso público, é melhor que seja depois do processo de remoção, porque eles vão ter o mapeamento de onde realmente necessita. E aí disponibiliza essas vagas. Vai ter vaga para todo lugar, porque o rombo é grande de funcionários, né? Se não fosse a renovação dos contratos, já vou chegar lá, você teria 100 mil de necessidade de professores. Mas aí vai cair um pouquinho, porque a gente vai entrar na renovação dos contratos, já falo para você. Mas antes disso, o que é a categoria O? Categoria O é um professor temporário. Inicialmente, se a gente pegar a lei, diz que para substituir afastamento, licença médica, a ideia é essa, cobrir esses casos de licença médica, de afastamentos. Professor readaptado, aí entra alguém mais ou menos nesse sentido. Mas, o que vem acontecendo há muito tempo, eles acabam assumindo cargo vago, sabe? Um cargo que tem a vaga, que está vago. A pessoa já aposentou, o cargo está ali vago. Para quê? Para que um professor concursado efetivo assuma a vaga e não temporário. Então está acontecendo muito isso há muitos anos. E, enfim, tem essa renovação do contrato, vai perdurar mais um tempo aí, até que eles comecem a autorizar mais nomeações. O secretário de Educação chegou até a comentar que no ano que vem pretende liberar mais 15 mil, vamos ver. Ele tem que solicitar, quem libera, na verdade, é o governador. Então vamos lá. E o que é a quarentena? O pessoal estava discutindo no grupo, o que é a quarentena? A quarentena é o seguinte: quando terminou o contrato de um ano do professor, ele tem que ficar 40 dias afastado com o desligamento. Desliga 40 dias, aí volta para dar aula no outro ano. Por que que eles fazem isso? Para que não haja um vínculo. Então eles fazem essa ação. Porque se cria um vínculo, se ele não faz a quarentena, ele cria vínculo com o Estado. E aí o Estado é obrigado a efetivar. Efetivar como? Como categoria F, que eles chamam de categoria F lá. Que são professores que eram temporários, ficaram tanto tempo trabalhando que tiveram direito à efetivação. Então são professores efetivos, categoria F. Tem também o categoria A, enfim, tem várias siglas aí, mas o categoria A é o do concurso público mesmo. Categoria F é aquele que era temporário e acabou sendo efetivado. Então, para evitar que tenha mais professores sendo efetivados através de contratos temporários, eles fazem essa quarentena. No quadro de apoio, é duzentena, são 200 dias. Então, é de professor 40 dias, para que não haja essa efetivação forçada, né? Com relação aí, então, os contratos de 2021, 2022, 2023 serão renovados, e esses professores aí, pelo que deu a entender, se eles prestaram o concurso e tiveram nota no concurso, eles podem participar do processo seletivo de categoria O. Agora já estou falando de temporários, tá? Esquece o concurso, agora temporários. Que talvez seja a Vunesp que faça. Então eles podem participar do processo seletivo categoria O, desde que tenham participado do concurso público. É o que parece ser. Tá? Porque às vezes as informações da própria POSP são confusas, tá uma coisa assim. Então é o que parece ser. Também não fica muito claro se é a nota do concurso que vai ser o principal critério de classificação. Ou se vai ter mais alguma coisa no meio. Acredito que não, porque o que mais teria? Você já tem a prova de títulos incluída lá, já tem experiência, já tem tudo. Não sei, que eles queiram aumentar a experiência. Então, eu acho sim. Provavelmente é a nota do concurso mesmo, porque já tem prova de títulos, já tem a nota da videoaula, já está tudo lá. Então, eu penso.
que é coerente. Nota do concurso. E se for a VUNESP, aí que vai ser nota do concurso mesmo. Se for a VUNESP que fizer a seleção. Né? E também, no próprio jornal da PEOSP, tem o falando um pouco sobre os recursos da videoaula. Ele diz o seguinte, que a SEDUC lamenta muito que a VUNESP tenha sido rígida. Mas será que eles lamentaram que a VUNESP tenha sido rígida? Mas que não pode meter o penteiro, porque a competência é da VUNESP de fazer a seleção, de avaliar as provas. Não seria da SEDUC, porque também não faz sentido a SEDUC saber questionar a seleção, sendo que ela contratou a VUNESP. Então, assim, se é uma banca organizadora questionável, não contratar, senão não faz sentido nenhum você contratar uma empresa para fazer o serviço e ficar falando que está, e não confiar nessa empresa. Então, não é a atitude correta do governo, não é isso que se espera do governo. É cada um fazendo o seu. E a PEOSP mandou todo mundo entrar na justiça, todo mundo que teve nota zerada, e ver o que, que vai dar. Né? Inclusive, parece que ela disse que para procurar a sede, mas aí tem que... Eu acho que procurar as sedes, as subsedes, na PEOSP, para pegar um advogado gratuito, deve ser quem tem algum vínculo com a PEOSP. Aí me foge um pouco se tem filiação do categoria O com a PEOSP. Mas acredito que sim, porque eles brigam tanto pela questão do temporário. Acredito que deve ter muito sindicalizado temporário nessa PEOSP aí, que é o sindicato dos professores. E eu até comentei no grupo, e é o seguinte, nesse caso aí, a SEDUC está certa. A gente não tem que ficar o governo entrando nessas questões da banca organizadora, a justiça, enfim, e demais órgãos pressionando a banca organizadora a respeito de critérios. Acho que ela tem que ter autonomia para avaliar. Não é bom que isso aconteça, que o governo fique se metendo nisso, porque aí o governo começa a se meter, ele vai começar a falar, aprova fulano e cicrano. Não é isso que a gente espera. Então, se a VUNESP decidiu assim, paciência, as pessoas, né, que entrem na justiça. Agora, dizer que está certo ou errado, né, se a VUNESP avaliou certo ou errado, acho que cabe aos candidatos avaliarem e pensarem a respeito disso. Não cabe o governo falar tal coisa, ou o sindicato pressionar a banca organizadora. Isso, para mim, não faz o menor sentido. Macula a imagem da banca organizadora, como se ela fosse corrupta, alguma coisa assim. Não é, são os critérios que ela teve. Agora, se os critérios estão errados, aí é uma outra questão. Eu não acho que foi falha proposital. Talvez tenha sido uma falha técnica. Técnica pode ter rolado, mas de propósito, eu acho que é muito difícil. Eu não posso afirmar um negócio desse, tá? Então é isso, gente. Essas são as novidades aí de hoje, para animar esse sábado, ou desanimar, né? Depende do ponto de vista. E é isso, gente. Parece que nomeação só em 2025 mesmo, e esse ano de 2024 vão usar a lista do concurso para fazer contrato temporário. No meu caso, eu já disse outra vez, vou ratificar aqui, tem interesse sim em pegar um contrato temporário, tentar pegar uma carga horária pequena. Eu acho assim interessante pela situação que eu passo no momento. Mas depende também do que vai sobrar, que a escola que vai ter. Que nem essa questão de renovar contrato vai influenciar no concurso público? Não vai. Não vai mudar nada no concurso público, porque 15 mil vagas não dá nem pro cheiro. Não vai influenciar em nada do concurso público. Que vai diminuir um pouco para a contratação temporária. Se a maioria das pessoas, né, de 2021, 22, 23, se eles, se a maioria tiver passado no concurso, tá? Tem isso também. E os do 2020, 19 e 18,
não teve a renovação, tá? Então eles não entram. E o sindicato tá correndo atrás de reverter isso aí. E a novela continua. Tá certo? É isso. Muito obrigado. Até a próxima. Valeu.